Agradecer a todo mundo que está aqui dentro, porque sem vocês o Sandão não seria o que é hoje. Muito obrigado a Deus por podermos permitir, por podermos dar força de concretizar este que é o projeto que nós criamos no ano passado. Muito obrigado a Next Level Technology. Muito obrigado a todo mundo que nos tem apoiado. Muito obrigado a ML Decor. Muito obrigado a todo mundo. Muito obrigado ao município de Matola, ao governo de Matola. Isso é Matola Sandão, meu irmão.